a ATM, o bruxismo, essas disfunções na arcada dentária têm relação com dificuldades de dizer as coisas que você gostaria de dizer, dificuldades de digerir as situações que acontecem no seu dia a dia, digerir alguma reação familiar, digerir uma separação que aconteceu na sua vida, digerir um falecimento, digerir uma perca de emprego. Se você tem dificuldade de lidar com raivas, ou a sua própria raiva, ou a raiva de alguém que está à sua volta, qualquer coisa relacionada a mastigar no contexto emocional, a prender alguma fala no contexto emocional, a demonstrar algum sentimento mais agressivo no contexto emocional. Se tem alguma dificuldade com relação a isso, você vai apresentar as disfunções nessa região, porque biologicamente o corpo vai alterar os mecanismos de tensão aqui para poder te proteger, para poder solucionar o seu problema. Mas pode ser que você não tenha consciência dessa raiva que apontou isso, que você não tenha consciência dessa informação que seja difícil de você digerir. Então você vai escrever quando que as dores nessa arcada, ou quando que você teve diagnóstico, que mês e que ano, se você lembrar, se não mais ou menos, foi depois de casar, foi antes de casar. Você vai me mandar aqui na mensagem no direct quando que você teve esse diagnóstico ou quando que as dores começaram. E você vai escrever alguma coisa que esteja difícil para você falar para alguém. Por mais que você não tenha algo muito difícil, às vezes você está numa posição de muita autovalorização, assim, muita capacidade. Não, eu não tenho dificuldade de nada, não, eu falo tudo o que eu quero. Mas internamente, você sabe o que te incomoda, gente. Pode tirar a carcaça da Mulher Maravilha, pode tirar o chapéu aí de poderosa. Se você não identificar suas posições de vulnerabilidade, você não vai viver sem as dores crônicas. Enquanto estiver achando que tá tudo aqui, ó, na palma da sua mão, no controle, não vai sair das dores crônicas.